A equipe de pesquisa estava procurando evidências de dimensões extras, que alguns físicos acreditam existir ao lado das três dimensões observadas do espaço, altura, largura e comprimento, e da quarta dimensão, o tempo. Quando percebeu que um tipo de partícula hipotética, chamada Graviton, que seria a portadora da força mecânica quântica da gravidade, poderia explicar os efeitos observados no universo e que são atribuídos à matéria escura, uma espécie de cola que mantém as galáxias unidas. Na hipótese apresentada pela equipe, quando a gravidade se propaga através de dimensões extras, ela se materializa em nosso universo como gravitons massivos. Mas essas partículas interagiriam apenas fracamente com a matéria comum e apenas por meio da força da gravidade. Esta descrição é estranhamente semelhante ao que sabemos sobre a matéria escura, que não interage com a luz, mas tem uma influência gravitacional sentida em todo o universo. A principal vantagem dos gravitons massivos como partículas de matéria escura é que eles só interagem gravitacionalmente, o que explicaria escapar das diversas tentativas de detectar sua presença até agora disse a Life Science Giacomo Cassiapaglia físico da Universidade de Lyon coautor do estudo. Neste ponto, levaria vantagens em relação a outros candidatos à matéria escura propostos, como partículas massivas de interação fraca, axions e neutrinos, que também poderiam ser sentidos ainda que de forma leve em interações com outras forças e campos. O fato de que gravitons massivos mal interagem via gravidade com outras partículas e forças no universo oferece outra vantagem. Devido às suas interações muito fracas, eles decaem tão lentamente que permanecem estáveis durante a vida útil do universo. Pela mesma razão, eles são produzidos lentamente durante a expansão do cosmos e se acumulam até hoje. Os cálculos dos pesquisadores sugerem que no pico segundo, um trilionésimo de segundo após o Big Bang, mais desses gravitons massivos teriam sido criados do que as teorias anteriores sugeriam. Esse aprimoramento nos cálculos foi suficiente para mostrar que gravitons massivos explicam completamente a quantidade de matéria escura que detectamos no universo, segundo o estudo. Os gravitons, se existirem, teriam uma massa inferior a 1 megaelétronvolt, portanto não mais que o dobro da massa de um elétron, segundo o estudo. Esse nível de massa está bem abaixo da massa em que um bóson de Riggs gera massa para a matéria comum, o que é fundamental para que o modelo produza o suficiente para dar conta de toda a matéria escura do universo. Para comparação, a partícula mais leve conhecida, o neutrino, pesa menos de 2 elétronvolts, enquanto um próton pesa aproximadamente 940 mega-elétron-volts. Tivemos que realizar muitas verificações para garantir que o resultado estivesse correto. Pois resulta em uma mudança de paradigma na maneira como consideramos gravitons massivos como potenciais candidatos à matéria escura. A hipótese conecta a física estudada em aceleradores de partículas, como o grande colisor de Hadrons, com a física da gravidade. Isso significa que poderosos aceleradores de partículas, como o Future Circular Collider do CERN, que deve começar a operar em 2035, podem procurar evidências dessas potenciais partículas de matéria escura. Provavelmente é a melhor chance que temos. Isso é algo que estamos investigando atualmente, disse Cassia Paglia. O novo estudo foi publicado na revista Physical Review Letters. Este foi o Minuto News uma pílula com notícias sobre ciências.